E aí pessoal, mais uma jogabilidade de StarCraft 2 e temos uma novidade. Nós vamos desenvolver com a nova. É. Eu comprei o personagem? Não. Eu teve assim um período, né, de mais ou menos 2 semanas em que a Blizzard disponibilizou alguns personagens em que I você am poderia Janara, usufruir, né? Inclusive masterizar, né? E o que que acontece? Depois, quando você fazer esse período de experimentação, vamos supor que eu gostei e eu queira comprar. Então, você não perde aquela masterização, por exemplo. Eu já atingi com a nova, sei lá, level 15, né? E passou esse período de promoção. Então, fica travado no level 5. Mas eu decidi comprar, né? Então ele já volta para o último level masterizado, né? Então é alguma vantagem, né? Aí eu na época eu não tava sabendo disso, né? E cara, eu só fiquei sabendo acho que nos últimos 2 dias, né? Em que tava assim, não, no último dia em que tava rolando a promoção, né? Então, praticamente que eu fiquei assim, eu desenvolvi assim do level 5 até o masterizado em 2 dias, né? Então foi bem rápido. Acho que foi uns 2 dias mais ou menos. Então vocês vão ver o desenvolvimento com a nova. Então a gente está jogando com ela no level 5. E a gente vai tentar masterizar ela. Mostrar assim os upgrades. Acho que no finalzinho do vídeo eu vou mostrar assim o que que nós teremos assim no level 6, né, de novidade. Então, vamos ver assim, né? Ainda tô assim tentando aprender a jogabilidade da nova. Então, eu ainda não sei muito bem. Então, o começo assim vou assim aos trancos e barrancos. E quase assim, próximo do level 13, 14, vocês vão ver que muita coisa assim vai melhorar, né? Então eu faço aqui o Barracks, eu faço o Ghost Academy, o Factory. E tem o Ctrl V que ele tá travado agora, né? Mas vamos ver, acho que durante o desenvolvimento ele vai estar destravado. Esse mapa vocês já conhecem, que é para você enviar tropas próximo a dois heróis se confrontando. E conforme você coloca as tropas por perto, eles vão meio que recebendo o seu ki, alguma coisa assim. E você vai auxiliando os heróis, né? Aí depois que eu fiz aqui, a primeira coisa é eu tento fazer assim o máximo de construção, né, para destravar o máximo de tropas. Única coisa ruim da nova é que o máximo de tropas dela é 100. Então isso que eu não gostei muito, né? Vou colocar alguns upgrades aqui. Aí tá vindo ataque, deixa eu ajudar aqui meu colega. Eu acho que ele consegue dar conta, né? It seems my structure requires more infestation. Aí tem alguns upgrades que você consegue fazer, né, para melhorar a distância de tiro do Mariner, o dano. Então tem alguns upgrades bem interessantes. Lembrando também que aqui as tropas, eles são caros, mas aqui ele vem num pacote de dois, três soldados. Então é uma coisa assim bem diferente. Aí deixa eu mandar minhas tropas aqui. Porque tá perdendo, então vou ter que mandar meus soldados aqui para não ficar perdendo. Ué. Aí o cara, meu colega acabou usando o especial, né, do Stukov.
Not enough minerals. A única coisa ruim mesmo é o preço, né, de fazer tropas. Tudo bem que ele vem em um pacote, mas eu achei assim um pouco caro, gente. O que mais que eu preciso fazer? Ai. E sempre tem esses negocinhos aqui a mais pra você ficar fazendo, né? Our allies are being attacked. Eu não vou avançar muito, senão vai ter que... Vai aparecer o híbrido e ainda não tô assim em condições de lutar, né? Eu comprei um Raven, né, que serve assim como... Como detector. O que mais que eu preciso fazer? Eu vou colocar assim, ó, tem algumas pequenas defesas. Ué, o que tá vendo? Opa, tá vindo ataque, então deixa eu recuar as minhas tropas aqui pra perto da base. Vamos. Aí, comprei mais Mariners. Volta logo. Caramba. Morre não, morre não, morre não. Ai, caracas. Eu posso falar que a nova tem um desenvolvimento um pouco devagar. Eu vou comprar mais Marauders. O bom é que pelo menos as tropas eles vão direto num ponto em que. Num ponto específico, né? Vamos ajudar aqui, né? Pra fazer a base secundária. Eu vou ter que fazer minha base secundária também. É, a gente foi demais a agora apareceu o híbrido, que a gente vai ter que matar. Cara, eu não tenho tropa. É meu esse lugar. Aí o que, que você pode usar? Você pode usar um tal de Ctrl Z que solta um drone e ele fica curando suas tropas. Mas aqui a única coisa ruim que eu não gostei da nova é, meu, os caras são todos mercenários. Como assim? É, nenhum especial é de graça. Você tem que comprar, você tem que usar mineral pra ficar usando. Então isso eu achei baita de uma sacanagem, né, pô? Então... Cara, eu não gostei muito da nova. Eu tinha expectativa. Muitas expectativas referente a esse personagem. Mas ficou muito desequilibrado. Esse negócio de pagar pra ter especial... Cara, isso eu achei meio sacanagem. Fora que além disso, né, de você poder usar o especial, tem aquele período de cooldown. Então, porra, então se é pra ter preço, né, você tem que pagar pra gastar aí especial. E o tempo do cooldown, né, que é o tempo que você não... de carência que você não consegue utilizar. Então, pra que o especial, né? E outra também. Que eu ia falar. Eu acho que o último especial da nova é um tal de... É uma habilidade especial que é a bomba atômica. E o período de cooldown dela assim, é muito devagar, né? Como assim? Vamos supor que eu soltei uma bomba atômica. Para poder utilizar a segunda vez, cara, demora assim um tempão. Demora muito tempo, né? Então, isso que eu não gostei. Tudo bem. Tem que ter, senão ia ficar... Tem que ter esse tempo de cooldown? Sim, senão ia ficar muito apelão. Mas só que chega uma hora que até o Mensky é mais rápido do que ela pra ficar soltando bomba atômica, né? Então... E olha que a especialidade do Ghost é a bomba atômica. E eles restringiram isso aí, cara, isso eu achei meio... Muito ruim, né?
Vocês vão ver assim, nos próximos vídeos que eu vou estar mostrando, quando eu destravar o especial da bomba atômica, vocês vão ver que demora muito mesmo. Isso assim, eu havia testado, acho que se bobear, acho que foi num mapa Missed Opportunities, né, pra ver como é que era. E mesmo assim, era assim, dois, eu acho que pra aquele mapa eu poderia ter soltado pelo menos uns três ou quatro, mas eu acho que soltei assim dois penando, né. Então é isso que eu não gostei, eu simplesmente é um herói que eu tinha uma alta expectativa, mas só que eu achei assim muito fraco, não gostei muito não. Eu acho que até o Tyrus assim é bem melhor do que a Ghost. Bom, voltando, o que eu ia falar mais? Eu vou fazer aqui alguns upgrades. Eu vou ter que comprar os Goliaths. Eu adoro Goliaths. Só juntar um pouco mais, vou comprar os Goliaths. Aê, nós temos os nossos Goliaths. Aí tem o novo inimigo, a gente tem que matar lá o híbrido. Vamos lá. These traitors are seething with Amon's power. Slay them so they cannot support their champion. Not enough minerals. It's go time. Status report. Confirm that last. Considering done. Acho que eu vou soltar a expressão da bomba, acho que Ctrl C. Será que eu uso? Será que eu não uso? Acho que dá pra dar conta. Eu usei aqui os drones, né, para curar as minhas tropas. Acknowledged. Strictly business. Our allies are being attacked. On the move. Executing. Tem algumas estruturas por aqui, eu vou destruir. Então é bom quando tem esses drones que cura as suas tropas, isso assim é muito bem-vindo. Status report. Acknowledged. SCV ready. Is there no end to this elemental vermin? Crush this one if you can spare the warriors to do so. Nós compramos os nossos Siege Tank. Eu comprei só para reforçar assim, ó, o poder de fogo. Mas eu não fico usando aquele modo Siege Mode, né? Que é aquele tiro que ele fica atacando de longe. Cara, eu prefiro assim, coisa bem simples. Parar para pegar a unidade, depois converter pro Siege Mode, para depois destravar, para depois caminhar. Aí eu falei, ah não, quer saber? Eu vou usar no modo normal que ele tá. E não vou ativar o Seed Mode, né? Aí tem aqui a missão secundária. Ih, vai congelar. Caraca. Não. Vamos. Destrói. Não, antes que morra. Vamos. Aê, beleza. Aí conseguimos fazer a nossa missão secundária. E o herói ele tá perdendo, né? Eu tenho que mandar minhas tropas lá. Mas espera um pouco, tem umas construções aqui. Ah, tá. Deixa eu destruir aqui primeiro. A gente já tá quase atingindo o máximo, que é 92 de tropas. Ultra Lisps? Aê, que beleza. Vamos
mais 3 SVC pra completar aqui. Nova aqui. Got it. Our allies are being attacked. É, vou ter que mandar minhas tropas, mas deixa eu só destruir aqui, eu já vou lá. Eu já vou. Vamos voltar. Acknowledged. Loud and clear. I'm reading you. Executing. Aí tem aqui algumas estruturas, vamos fazer a limpa. E tem uma base inimiga na parte da direita, né, do mapa. Então a gente vai lá. Acknowledged. O Raven, ele tem umas habilidades de você colocar alguns canhão e bomba, né? Mas só que bomba teleguiada que, cara, pra ficar trocando assim de unidade e ficar usando essas habilidades, até parece que eu vou fazer, né? Mas vou usar aqui o especial, né? Do bombardeiro. O legal é que esse especial ele ataca tanto tropa terrestre quanto tropa aérea, né? Então isso eu achei legal. Eu só vou destruir aqui e a gente já termina assim, uma boa parte do jogo. Oh, o bom é que você pode usar quantas vezes que quiser. Que legal, não sabia disso. Não tem cooldown. Oh, interessante. Eu não sabia disso. Mas você tem que pagar, né, por isso. Tudo bem, agora eu já tô assim quase no máximo de tropas, né? Então, por estar no máximo, chega uma hora que você não precisa mais de dinheiro. Mas assim, no começo, quando você realmente está apanhando, cara, isso faz uma diferença. É uma grana que você precisa, né? Opa, estão atacando aqui a minha base. Que safado aqui. Venha. Até que tá vindo bastante ataque, não era tão comum assim vir ataque. Híbridos, cadê os híbridos? Opa, opa, opa. Acknowledged. Got it. Nossa, será que ele já destruiu a outra parte? Tinha uma base na parte inferior, né, do mapa. Acho que sim. Aí, vamos lá matar os híbridos. Então esse mapa assim não é tão difícil, é até que tranquilo pra fazer. Eu já tô quase assim masterizando todos os upgrades. Não, tinha base inimiga aqui, o cara não destruiu não. Então vou aproveitar a deixa, né, pra destruir a base inimiga. Eu vou soltar aqui o especial, né, do bombardeiro. Que beleza! Nossa! Ele infestou, né, as unidades inimigas pra ficar soltando esses bichos. Beleza. Eu podia usar o transporte, o drop. Como assim? Você usa aqui, Ctrl C, você coloca num ponto específico, aí ele dropa bem em cima. Então é um negócio legal? É. Mas você tem que pagar. Ó, você tem que pagar 200. Ó, o bombardeiro você tem que pagar 1000, né? E aquele drone, né, que meio que cura suas tropas, é 450. Então, cara, vou falar que é bem mercenário, né, esses caras.
Maintain our support. We've got this. Loud and clear. Executing. Oblivion awaits Amon's minions. Então temos aqui a última leva para finalizar a missão. Nós vamos destruir aqui. Eu vou usar aqui o especial do bombardeiro. Deixa eu avançar um pouco mais. Vou usar aqui o especial. Olha a bomba! Que beleza! Mas não chega ao... Não chegou nem aos pés, né, daquele especial bombardeiro do Honey Horner. Cara, isso aqui não é nada. Então a gente já tá, já terminou. Ué, veio mais inimigo. Mais um bombardeiro. Toma. Toma ele, toma ele. Muito tarde. Já era. Status report. Acknowledged. Loud and clear. Venha, vou usar o transporte. Everyone in the ship. Go, go, go. Aí. Confirm that last. Good game! Então é basicamente isso, espero que vocês gostem dessa gameplay, deixe seu like, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Ah, e no final do vídeo veja o que a gente vai ganhar no level 6. Valeu!